É isso aí, galera. Fomos convidados aqui para a corrida de moto. Um sinal do que está por vir, hein? Tá de noite. É perto do letreiro de Vinewood. Eu já joguei uma corrida de moto aqui perto. Mas era só rally mesmo. Vamos ver onde é que vai dar essa, né? Aê, beleza. Já saí rápido. Ih, o cara tá bugando aqui, hein? Caramba. Aí tem que tomar cuidado, louco. Senão você vai embora. Vambora, hein? Caramba, a galera tá só acelerando, ninguém freia. Beleza, chegamos na pista, né? Tô em terceiro, ó. Na pista, Hakusho é melhor, hein? Ih, caramba, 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 caramba. Também não freiei, não. Esqueci que tinha curva, ó. Vambora, tô pegando o vácuo do camarada aqui. Tranquilo. Aí, ele foi pra frente. Caramba, tá bugando demais, velho. Os caras estão teletransportando, ó. Eu tô em quarto já. Ih, caramba, peguei a pontinha ali. Ó, tô em quinto agora, hein. Caramba. Vambora, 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 vambora. Nem adiantou estar com a moto tunada. Ih, quase que eu caio ali de novo, hein. Vamos lá, tô em quarto de novo. Quinto já ficou pra trás. Ihu! Aê! Bom, até agora eu não fiz muita besteira, né? Fora aquelas do começo. Ai, caramba, quase, hein? Vamos lá, tô em quarto. Pelo menos não tô em último, né? Gostei, um rallyzinho bacana, hein? Ali eu freiei tudo, bicho, naquela última curva ali. Era pra ter ido mais... pra ter freado menos, né? Freado antes e já começado a acelerar de novo na retomada. Ó, aqui já é uma curva um pouco mais fechada. Opa! Aqui tem que ir acelerando e freando ao mesmo tempo, né, bicho? Ó, beleza. Ih, a galera já tá terminando, a corrida é curta. É, não vou chegar em último, mas também não vou chegar em primeiro, né? Ué, termina aqui no presídio, ó. É isso aí, galera. Tamo aqui na corrida entre e sai. Eu tô de moto, o camarada ali de moto e o outro ali de carro, né? Que com certeza vai tentar atropelar a gente, mas vamos ver. 2, 1, foi dada a largada. Beleza, já saí aqui embrasado. Ó, o cara já tá querendo pegar o vácuo aqui, ó. Vambora, vambora. Fiz a curva aqui, fechadona. Ainda tô em primeiro. É, rapaz, o negócio aqui é saber fazer a curva e continuar rápido. Vambora, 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 vambora. Ah, tem que dar um toque no X, né, velho? Que é tipo um freio de mão. E continuar acelerando logo em seguida. Opa. Aí, beleza, pista. Na pista ela desenvolve melhor um pouquinho. Pode colocar pra frente ou pra trás, né? Quando você coloca pra trás, você empina a moto, ela corre mais. Só que você não tem controle de curva, né? Agora, quando você coloca pra frente, ela corre mais também, do mesmo jeito, você ainda tem um controle, um leve controle, né, de como fazer curva. Ih, caramba! Perdi, velho. Ah, me ajuda aí, irmão. Perdi o checkpoint, ó. E o cara do carro tá lá atrás, hein. Eu achei que o bicho ia oferecer aí uma disputa justa. Caramba, por falar em disputa justa, eu tô dando muito mole aqui. Ó, jump, gostei, gostei. Vamos ver, o negócio é não morrer, né? Ah, velho. De novo. É, o carro não vai morrer, né? Até o carro me ultrapassou, velho. E esse que tava correndo mal pra caramba, hein? Sai, sai, sai. Ah, filho da mãe, velho, me fechou. E me atropelou. Vambora.
Ó, mas ele ainda tá em último. O que que adiantou? Se deu mal, velho. Agora fica aí pra trás. O negócio agora é não dar mole, né? Nessa brincadeira minha com o segundo lugar, o primeiro já foi embora. Opa, opa. Quase que eu não pego, hein? Vambora, vambora. Tô gostando dessa pista, hein? Só não gostei da trap ali, que é aquela rampa lá, que não precisava ter pego nem a pau. Curvinha tranquila. Aqui é só você virar um pouquinho antes da curva, que não precisa frear. Aqui precisou total. Vambora, hein? Vambora. Pelo menos em segundo eu chego. Em primeiro não dá mais, mas em segundo com certeza. Uma subidinha aqui, tranquilo, hein? Cadê? Não vai ter mais rampa não, será? Rampa com moto é muito louco. O problema é que quando aterriza, na maioria das vezes morre, né? Ih, olha o primeiro tá aqui, velho. Não tá muito longe não, hein? Vambora, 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 vambora. Outra rampa, velho. Eu sei lá se dava pra ter pego ou não, eu sei que eu tô indo na moral. Assim é melhor. Ih, caramba. Quase que eu paro no poste, hein. Ah, velho, bati a cabeça na árvore. Vambora, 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 vambora. Primeiro não tá muito longe não, ele com certeza bateu também, porque pra eu ter alcançado ele, né, se a gente tá em moto igual. Vambora, aqui vai ter que dar um jump, ah não, não é jump não. É só uma descidinha, tranquila, marota. Ó, ó, aê. É, se a pista já tiver pra acabar, ele ganha, né. Mas se não, acho que ainda dá pra, ah, ele terminou. Finalizou. É isso aí, galera. Fomos convidados aqui pra mega rampa do Monte Shield, mas já começou bugando, hein? Vamos esperar aqui. Tô dentro do container, velho. Que viagem. É, vou ter que restaurar. Beleza, restaurei. Eu nem sei como é que é. Caramba, velho. Que isso, bicho. Ó, já comecei rápido, né? Tá na descida aqui. Se ninguém me explodir, de repente eu até consigo, hein? Caramba! Aqui é grande mesmo, hein, bicho? Tô em quarto de seis. Ó, tô chegando perto do Hugo Pinheiro aqui. 555. Será que dá pra pegar o vácuo? Dá. Peguei o vácuo e passei. Ih, caramba! Ah! Dava pra ir por aqui mesmo. Caraca, velho! Como assim eu não peguei? Que loucura! Ah tá, tem que pegar um negócio de velocidade. E aí eu só vou usar quando eu estiver lá subindo a rampa, né? Ó, o primeiro já terminou, hein? Agora eu tô em quinto. Que isso, velho? Essa corrida é muito impossível de fazer. Ó, o Chris Donna terminou em segundo. Primeiro e segundo já foram, hein, galera? É, tá no máximo da velocidade. Se eu usar a velocidade aqui agora, o nitro que eu peguei, ele não vai fazer muito efeito. Ele só vai fazer efeito quando eu estiver subindo a rampa. Então vamos lá. Tô no meio certinho. E o carro parou. Ah, velho, não acredito nisso, bicho. É isso aí, galera. Estamos aqui de novo na corrida mega rampa do Monte Shillet. Eu tentei da primeira vez, mas vou tentar de novo, porque da primeira vez não deu muito certo, não. Eu tô em terceiro, mas tem mais alguém atrás de mim? Tem não. Deixa esses caras saírem primeiro. Tô nem aí. Eles vão ficar sacaneando um ao outro. Beleza. Peguei o que eu queria. Esse nitro só pode usar lá na frente. Nossa. Os caras já estão se explodindo aqui, ó. Usou a bomba que ele tinha, né? Agora eu tô em segundo. Só tem esse branco aqui na minha frente. E vamos ver, ó.
Aqui ele já alcança a velocidade máxima do carro. Você tem que usar o nitro é lá quando tiver subindo a rampa. Ih, caramba. O camarada já tá atrás de mim aqui, velho. Vai me sacanear, ó. Ah, velho, eu usei o nitro aqui, bicho. Que sacanagem, velho. O jogo me parou. Vamos lá, hein. Tamo aqui de novo. Vamos ver se dessa vez eu consigo. Eu só posso usar esse nitro quando eu estiver subindo a rampa. Senão o jogo me trola de novo, que nem da última vez. Vamos lá, ele já alcançou a velocidade máxima do carro. Caramba, hein? Gigante essa rampa. Ó, já estamos indo, já estamos indo. Aê, peguei o nitro. Uai, aê, consegui. É isso aí, galera. Vamos finalizando mais um vídeo por aqui. Muito obrigado a todos por terem assistido. Até o próximo vídeo. Valeu!